O Instituto Millennium realizou a campanha do Dia da Liberdade de Impostos no dia 20 de maio. Os primeiros 100 motoristas que abasteceram no posto de gasolina Santa Cecília em Botafogo compraram combustível sem precisar pagar pelos 53% de impostos que incidem sobre o produto. Isso foi possível porque a venda de 2 mil litros de gasolina foi subsidiada pelo Instituto Millennium. O objetivo da campanha, que acontece anualmente, é chamar a atenção dos consumidores para o peso dos tributos. O que você gostaria de fazer com o valor dos seus impostos? Eu investiria mais na minha educação, nos meus filhos. Você tinha noção que a carga tributária era tão elevada assim? Sabia que era alta, mas não tanto. 50, mais 50% é muita coisa. E você acha que o dinheiro do contribuinte está sendo bem aplicado em serviços, educação, saúde? O que poderia melhorar? Não, com certeza não. Ah, tem tantas coisas para melhorar, educação, saúde, transporte público, muita coisa. A gente vê aí a educação é horrível, saúde, hospitais decadentes. Eu acho que poderia ser aplicado, inclusive, já que é como imposto de gasolina, em vias melhores, em asfaltos melhores, em manutenção das vias, das rodovias. Eu acredito que, já que é para petróleo e para consumo em gasolina e em carro, que fosse para esse lado, né? O senhor tinha noção de que 53% desse valor que o senhor gasta de gasolina com combustível são impostos? Não, não tinha noção que era esse percentual todo, né? Eu sabia que tinha sim impostos embutidos. Mas é mais do que mais da metade, né? É uma vergonha, né? 53% é uma vergonha. E quanto que o senhor gasta de gasolina por mês? Por mês, cerca de R$ 1.300 a R$ 1.400. Sem o valor dos impostos? Sem valor dos impostos, né? O valor dos impostos seria bem mais em conta, né? Sem dúvida, sem dúvida. Tirando esses impostos, minha despesa seria de R$ 650 a R$ 700, metade da minha despesa, né? Eu acho a carga tributária abusiva. O povo não tem conhecimento desse coisa. Que tem que se pagar imposto? Tem. Mas que teria que ser bem revertido ao povo.